Nuclear? O que aconteceu com você? Brainiac unificou nossas mentes. Não mais divididos. Pensamos como um só. Ele é sua bomba ambulante. Como passaremos por ele? O monstro do pântano também? Brainiac desbloqueou o poder do verde. Ele dominou a matriz nuclear. Todo o conhecimento será absorvido em sua coleção. Para responder a sua pergunta, é assim que passamos por ele. Um batarangue? Contra um vórtice quântico? Boro, índio, cadmio. Isso foi uma... A haste de controle impede bem visões desgovernadas. Eu nunca desisto. Vamos consertar suas mentes, eu prometo. Tem um plano? Estou trabalhando nele. Talvez eu consiga restaurá-los. Isso é novo. Brainiac está se adaptando. Eu posso ajudá-lo. Mantenha esses betas ocupados. Monstro do pântano, me escute. Seu poder está sendo usado contra você. Contra o verde. Brainiac, agora é o protetor do verde. Vai viver para sempre. Preservado na coleção dele. Eu nunca desisto. Agora vamos libertar você.
Isso deve romper o vínculo deles com Brainiac. Os padrões cerebrais do nuclear estão mudando, mas não consigo ler o monstro do pântano. Jason, professor Stein? Sim. Sim. Estamos os dois aqui. O que aconteceu? Brainiac adicionou uma terceira mente à sua cabeça. Como se a gente precisasse. Que lugar é este? A nave de Brainiac. Nuclear vai levar você de volta à Terra Firme. Encontre o Hal. Ele precisa de ajuda contra os betas suicidas de Brainiac. Parece um trabalho para o nuclear. Boa sorte. Nada de Brainiac. Onde ele está? Não sei. As paredes da nave são revestidas com chumbo. Bruce Wayne da Terra, Kal-El de Krypton. Suas batalhas ecoam pelo universo. Sua guerra teve consequências que nenhum de vocês poderia prever. O caos que vocês espalharam é um câncer no cosmos. Somente Brainiac pode restabelecer a ordem. E lá se vai nossa vantagem mágica. Eu vou cuidar disso. Continuarei procurando Brainiac. Brainiac realizará o que vocês não conseguiram. Ele subjugará o caos de Gotham. Para que ele tenha êxito, vocês precisam morrer. Eu não respondo aos seus lordes da ordem. As vozes deles se foram. Acabou, Kent. Me desculpe pelo ataque. O Elmo me comandou. Eles não podem mais te comandar. Vocês dois afrontaram o destino. Provocaram um caos. Mas agora, ver vocês trabalhando juntos de novo, vocês precisam manter a ordem ou os lordes irão impô-la. Se não for com Brainiac, eles... Até um ser mágico como o Senhor Destino reconhece minha superioridade. Com o tempo, o universo inteiro seguirá o meu projeto. Não se o impedirmos. Não ofereço nada menos que libertação. Seu meio ambiente está envenenado. Sua civilização esgotou seus recursos. O declínio da Terra não pode ser revertido. Acharemos um jeito. Sempre achamos.
fora da Terra chegou. Onde está a Kara? Em vivissecção. Ela já me ensinou muito sobre a natureza dos seus poderes. Permita-me fazer uma pequena demonstração. Eu tenho a sua força. Você não tem o meu intelecto. Você é apenas um kryptoniano e já matei bilhões deles. O seu melhor não é o bastante. É má ideia me irritar. Essa foi por Krypton. Acho que os ataques na frota estão enfraquecendo ele. Eu senti ele enfraquecendo enquanto lutávamos. Ótimo. Deve facilitar na hora de separá-los dos Bebas. Batman falando. Brainiac foi derrotado. O desestabilizador funcionou. Todos os betas estão se desligando. Conseguimos. Vamos procurar a Kara. O que está acontecendo? A mente de Brainiac é a CPU da nave. Pelo visto, ele não tem um sistema de backup. As cidades preservadas a bordo? Destruídas. Claro, espere! Você mesmo disse, esta nave é controlada pelo pensamento. Isso pode matar você. Parece um trabalho para mim. Thank you.
Crie um circuito secundário. Coloque a nave no automático. Tentando. Minha nave! Você não destruirá minha conexão! Entreguem minha nave! Você vai se arrepender disso. Você é persistente, mas suas ações teatrais não irão lhe salvar. Como você consegue liderar? Eu sou o Mark. Eu sou a perfeição. Como você disse, sou persistente. Precisamos tirar você daí. Ainda não. As cidades... Você está bem. Achei que era tarde demais, mas posso sentir a pulsação de Atlântida. A obra de Brainiac está desfeita. Nem tudo. Não pude salvar a todos. Algumas cidades ainda estão presas na coleção. Outras foram perdidas, apagadas da memória da nave. Metrópolis, Ghost City. Mas ainda podemos salvá-las, não é? Carol? Minha família? Desculpe, Hal. Primeiro Krypton, agora a Terra. Nenhum planeta deveria sofrer isto.
Claro que não. Mesmo que eu concordasse em matá-lo, você não pode. Precisamos dele para salvar as outras cidades. Não precisamos. Com mais tempo e a ajuda do ciborgue, a nave vai me obedecer. Ou podemos perder mais cidades. Bruce tem razão. Não dá para ter certeza. O que sabemos é que Brainiac coloca todos os outros em risco. Não é diferente do Coringa. Se você o tivesse matado, talvez nós... Nunca foi simples assim, Diana. É sim, Bruce. Metrópolis e Coast City se foram. Quantos inocentes a mais vão morrer até você aceitar que certas vidas devem ser ceifadas? Meus poderes, como você... Kryptonita dourada, cortesia do nuclear. Levante-se, Cal. Fique no chão. Exposição demais e ficará permanentemente sem poderes. Esta loucura precisa acabar, Bruce.